Responsabilidade de cantar uma música tão clássica, uma música tão importante, uma música que construiu história, uma música que fez parte dos momentos mais
menos bons da história desse país, nos acompanhou, nos fortaleceu, nos estimulou a continuar. E essa música fala da a esperança, a vontade do dia em que nós poderemos nos encontrar com o nosso Deus. E então essa experiência é fantástica.